Atenção, mundo, que o programa já está no ar e eu sou o Pintas, o tal. É assim. Para esta edição, meus amigos, nós preparamos, como é habitual, muita coisa boa. Atenção, muita coisa boa. E eu quero pedir a você que está em casa agora para ir para o nosso Facebook e deixar ficar beijinhos e abraços. E também, pode também deixar ficar o comentário, o seu comentário em prol do tema que vamos debater daqui a pouco, a seguir ao perfil das pessoas que tiveram a nossa brincadeira de rua. Até já! Alô, alô, sou César, vivo. Alô, alô, sou Xinoca, vivo no bairro de Xamanculo. Alô, eu sou Lopes, vivo no bairro de Machaquén. Alô, alô, eu sou Inês, vivo no bairro de Fulano, mano, beijo para Matilde. Alô, alô, eu sou Alcén, vivo no bairro de Machaquén. Alô, alô, eu sou Helena, vivo no bairro de Fulano, mano, beijo para meus pais. Eles eram! Ok, estamos de volta e hoje aqui no programa, como eu disse, vamos ter muita coisa boa, ok? Vamos ter muita coisa boa a não perder. E agora vamos entrar para a cultura geral, né? Vamos curtir um bocado. Ou vocês querem música? Querem começar com música? Querem música? Ok. Ok, segura aí. Há um grupo aqui que quer abrir esta edição. Vem cá, jovem. Há um grupo aqui que quer abrir esta edição do Eles e Elas aqui. Vem cá. Fala aí. Em primeiro lugar, boa tarde a todos os telespectadores. Sou de Aboi na casa. Ok, então sou só de Aboi, né? Sim. Ah, eu estava à vossa procura, mano. Já estamos aqui. Epa. Chegamos aqui já há bom tempo. Estamos jovem aqui para pregar uma partida. Ok, tem aí só de Aboi no ponto? Tem só de Aboi no ponto aí? Tem aí no ponto? Vamos lá, agora manda lá beijinho de abraço primeiro. Em primeiro lugar, quero agradecer pela oportunidade de estar aqui no programa. Quero agradecer a oportunidade de estar aqui no programa, elas e eles, e mandar um forte abraço. Eles e elas, sim. Yeah. E mandar um forte abraço para todo o pessoal que está a ver nesse exato momento. E aproveitar de já deixar o contacto, né, para Xuxa, que é 84-75-59-588. Repito, 84-75-59-588. E vou convidar já o meu bailarino. Trago o meu bailarino. Onde é que está? Vem cá, jovem. Vocês são dois, né? Sim, somos dois. Ok. Muito bom. Tem a música no ponto, Hélio? Hélio, tem música? Música no ar, eu quero que vocês fiquem de pé. Aleluia! É como nos filmes. Pra baixo,
window, get right there. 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 Get right Azul, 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 azul. Quem na manhã até partir o pé, e se puder o joelho também. Isto é bom ou é mau? Diga sim ou diga não. Esta batida é para se escarregar, se não aguenta na rua, papá. É rua, é rua, é rua, é rua, é rua, é rua, é rua. Ok, é Soulja Boy na área. Fala, fala aí, fala com esse jovem aqui. Deixa lá, aproveitem, deixa ficar aqui mais uma vez vendo o vosso peixe. É, mais uma vez, contato para o Júlio, né? 84-75-59-588. Repito, 84-75-59-588. E dizer que há mais música, há muita novidade que tá a trazer. E muita dança. E mandar um forte abraço para todo o pessoal. Do bar do XP, todo o pessoal que tem me apoiado direto e indiretamente, e para toda a minha família, e para essa plateia maravilhosa. Ok! Muito bom! Muito bom, muito bom! Muito bom, muito bom! Eu só vou pedir para ela sentar-se. Ok? Muito bom, ok! Então, palmas aí para Soulja Boy! Atenção! Atenção, ainda tem muita coisa boa aqui no programa, ok? Agora vamos para a cultura geral. Temos aí a primeira questão na tela? Temos? Eu vou para... Epa, mas eu preciso do microfone aqui. Esses jovens não têm. Passa aí, muito rápido. Vê lá. Tá ligado? Ok, eu semana passada eu comecei com eles, né? Hoje vou começar com elas. Fala sério. Quando chega essa parte, ninguém quer. Hã? Ok, tá bem. Eu vou começar desse lado, ok? Com eles e elas. Ok. Eu quero saber de vocês quantos partidos parlamentares temos no país. Vamos lá. Talvez esses jovens tenham acompanhado aí os noticiários, etc, etc. Ajuda aí. Quero saber dos jovens, dos meus jovens. Quero saber dos meus jovens. Quantos partidos parlamentares existem no nosso país? Como é que é? Cinco. Quais são? Prelim, MDM, yeah. Yeah. Renam, yeah. PDD. Como é que é? PDD. Yeah. PIMO. Esses são os partidos parlamentares que vocês conhecem? Sim. Cinco. Apenas. Vocês querem responder essa questão?
partidos parlamentares são Frelimo, MDM e Renamo. Então, rapazes, da próxima vez que o Pintas perguntar quantos partidos parlamentares existem no nosso Moçambique, o que é que eles devem dizer? Responda aí. Frelimo, MDM e Renamo. E a resposta está certa! Ok. Muito bom. Eu quero a próxima questão aí já. A próxima questão aí já, Hélio. A próxima questão. Vamos lá. Vocês sabem que comemoramos ainda esta semana o Dia Internacional da África, né? Em que data é que isso aconteceu? Estou convosco outra vez. Sabemos? Dia Internacional da África. Sim. Foi 25 do corrente mês. 25? É. Vocês estão firmes nessa Espera, resposta. Agora calma. Calma-te. 25. É, 25. Então, segundo os jovens aqui, o Dia Internacional da África comemora-se no dia 25 de maio, não é? É isso? É ou não é? É. Então, meus senhores, a resposta está certa! Muito bom, muito bom. Agora eu volto para aqui, né? Tem a próxima questão aí? Coloca aí na tela, vamos lá. Essa questão eu acho que já fiz mais de 3 vezes aqui no programa. Se vocês errarem, vão ficar de castigo. Qual é o maior rio de Moçambique? Qual é o maior rio de Moçambique? Vamos lá. Como é que é? E você aí de casa também pode responder, Pintas, né? O nosso Facebook está online. Ah, atenção, deixa-me contar uma novidade também para aquele que ainda não sabe, ok? Nós agora estamos online para todo mundo. Eu vou pedir aí ao Hélio para colocar, ao Hélio da Graça, para colocar o endereço na qual você pode assistir a nossa TV online, ok? Coloca aí, Hélio. Sim, como é que é? Boa tarde, Pintas. Boa tarde. Tudo bem? Tudo. Rio Zambeze. Rio Zambeze. E você também sabe que Rio Zambeze é o quarto, se não me engano, é o quarto maior rio... De onde? Como é que é? De África. Ok, muito bom. A resposta está certa! Pintas, tenho uma pergunta, desculpa. Elas estão conosco ou com eles? Sim. Mas eles se elas estão desse lado, sim. Elas estão com você. É que ele deu a dica a eles, mano. Zanga para ela, tá bem? Ela não deu dica. Não, tá tudo legal, tá tudo pronto. Já começaste com... Não. Ok. Já começou, Metical. Ok, vamos lá, próxima questão aí. Vamos lá, próxima questão. Vocês sabem que Moçambique partilha o Lago Niassa com 2 países, né? Quais são? Malawi. Tanzânia. Sim. Segundo os jovens aqui, Malawi e Tanzânia são os países que Moçambique partilha o Lago Niassa, né? E essa resposta, meus senhores, está certa! Ai, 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 ai. Muito bom. Outra questão aí, penalti. Vamos lá. Faz aí outra questão. Vamos lá. Como é que é? Essa também, vocês vidas estão com sorte hoje, né? Qual é o maior lago do país? Boa tarde. Boa tarde. Como estás? Muito bem. Lago Niassa. Lago Niassa. Sim. Óbvio, né? Ok, a resposta está certa! Muito bom! Próxima questão aí, vamos lá. Próxima questão. Vocês conhecem ou conheceram ou já ouviram falar da Noemi Souza, né? Uma jornalista poeta. Vocês sabem que ela perdeu a vida, não é? Esta questão vai para quem? Ah, ok. Estás ansiosa, né? Ok. Vocês sabem que ela perdeu a vida, não é? Sim. Onde é que ela perdeu a vida?
Catembe. Ei, onde é que ela perdeu a vida? Ei, cuidado, cuidado com... É de casa, também pode brigar conosco. Vai ao nosso Facebook, deixa ficar o seu comentário. Vamos lá. Não vai ficar de solo. Já? Não vai ficar de solo, não. Não vai ficar de solo, não. Vou responder. Daqui a pouco vamos estar a falar. Não, já que achamos que foi África do Sul, né? Foi África do Sul. Sim. Vocês querem responder? Não? Mas por que é que vocês dizem África do Sul? Estão a chutar? Bom, quase isso, né? Sim. Vocês têm certeza que não foi a Moçambique? Sim, isso sei, sabemos. Só não têm certeza de que é África do Sul, onde é que foi. É. Mas para vocês, África do Sul é que é o país, não é? Então é assim. Da próxima vez, atenção pessoal, posso falar? Pode. Obrigado. Da próxima vez que o Pintas perguntar aonde é que Noémia de Souza perdeu a vida, vocês têm que responder assim: Cascais, Portugal. Ok? E eu vi, isso foi em 2003, eu ouvi alguém a dizer Portugal, acho que foi a Jamira. Ah, vocês gostam de folhear, vocês. Agora... Dela, vamos lá, tem a próxima questão aí? Tem? Vamos lá. Acabou? Ok, muito bom. Então, este foi... espera lá. Vocês viram um empatezito, né? Foi, né? Sim. Ok, palmas então para vocês. Vamos lá, muito bom. Muito bom. Ok. Agora nós vamos para o nosso tema. Hoje vamos falar... Epá, sabes que há vezes que eu estou... Como é que é? Fala aí no microfone. Não foi empate. Foi o quê? Ganhamos. Tem uma pergunta que nos respondemos. Sim. Ok, então nós ponto para as meninas! Ai, ai, ai. Ok, está bem. Segura aí. Deixa-me falar para o pessoal aí de casa. É assim, numa das conversas que eu ia tendo nas ruas, etc, etc, epa, havia jovens que defendem ou que defendiam que a igreja não era importante nas suas vidas. E outros defendiam de pés juntos que a igreja é muito importante para a vida de todos. Foi um tema, quase que foi um tema parecido com política. Todos discutimos e não aconteceu nada. Hoje, eu quero ouvir aqui dos meus jovens e do pessoal aí de casa, se a igreja é importante ou não na vida dos jovens, ok? Daqui a pouco você vai poder ligar e deixar ficar o seu parecer. Vamos começar com... Ah, na hora do tema até... Né? Fala lá, Evaristo. Tudo bom? Tô bem, não sei. Tem já uma cábula, né? Traga aqui uma cábula. Ok, fala aí. Boa tarde a todos que estão neste momento a acompanhar o programa. Eu boa vou pedir tarde. Só para reduzir um bocadinho o volume aqui no estúdio, ok? Tá bom? Obrigado. Exato. Varisto, fica de pé, o pessoal lá de casa quer apreciar o teu grifo. Estás bonito, hein? É. Vai lá. Tá pra falar assim? Sim, sim. Boa tarde a todos que estão a acompanhar o programa. Boa tarde à minha mãe Elisa, a toda a malta de Mapandan, toda a malta de Congolote, a minha irmã Mena, Belucha, Isa, as minhas tias e a minha pequena Lídia. Quero falar aqui do tema e trago aqui uma cablinha, ok? Então, eu vou primeiro definir o conceito de igreja antes que fale da sua importância. Entende-se por igreja o conjunto de cristãos ou esta assembleia toda que estão todos unidos numa única fé e que confessam uma religião, têm uma crença e depositam-na em alguém, em Deus ou em objeto. Isso é óbvio, temos visto isso na sociedade. Há pessoas que depositam sua fé numa pessoa, pessoas que depositam sua fé em Deus, então é um assunto discutível.
Então, na minha ótica, a importância da igreja é de servir como oponente ou contraponto ao individualismo. Individualismo por quê? Nesta sociedade em que nós estamos, o nível de ambição, o nível de espírito capitalista tende a crescer. Portanto, a generosidade, a solidariedade, a compaixão, são aspectos que já tendem a desaparecer. Então a igreja surge para resgatar ou trazer estes valores todos em extinção. Então, eis a razão da igreja ser uma coisa bastante fundamental, bastante importante na sociedade. Para além disso, na minha ótica, a igreja vem para fornecer os modos de boas vivências na sociedade. É por isso que não podemos dizer que esta igreja não é importante. Na minha ótica, a igreja é muito importante. Sem esta igreja, não se podia moldar o homem. Sem esta igreja, não haveria liberdade, mas sim haveria libertinagem. O homem podia fazer e desfazer. Podia matar sem ter nenhum peso na consciência, porque não haveria por detrás disto alguma crença que o reja. Então, na minha ótica, a igreja é importante, muito importante. Muito obrigado. Fala aí, minha querida. Boa tarde, Pintas. Boa tarde, outra vez. Como estás? Estou muito bem. Mando beijo para meu pai e minha mãe, toda a turma da Tema, do amigo do Facebook. Está cheio de amigos. Para o meu pano ao Cuxonga. Faltou hoje. E desejar um feliz aniversário à minha prima Erika Badum. Você tem música aí? Tem música de parabéns? Tem a música, claro. Tem? Tem música? Tá aí, fica de pé, fica de pé. Vamos lá. Palmas aí, pessoal, como é que é? Muitas felicidades, muitos anos de vida. Hoje é dia de festa. Cantam as nossas almas para uma salva de palmas. Ei! Como é que se chama a sua prima? Badum. Erika Badum. Erika, beijo, feliz aniversário para si e para todo aquele que completa hoje mais um ano de vida, ok? Uhum. Obrigado por ela. Tá certo. Quanto ao tema Pintas, né? Igreja, né? No meu ponto de vista, né, eu acho que a igreja é muito importante. Sim. A igreja é importante por quê? Porque lá você busca o espírito, né? Eu vou falar logo de mim, né, para não falar muita coisa. Eu não gostava nada de igreja, mas meu pai me deu um puxão de orelha. Disse, filha, você deve rezar. Eu, mas pai, por quê? O que é que isso vai me trazer? Então ele diz, isso é bom porque você se sente libertado, né? Posso assim dizer. Então, nós todos os dias na minha casa, a partir das 19h20, sempre temos feito orações. Orações todos os dias, mas todos os dias mesmo. Eu tenho isso na consciência, porque eu valorizo aquilo. Eu sei que aquilo é importante para mim. Aquilo vai me trazer muitos benefícios futuros, tanto presentes, tanto futuros. Tudo que eu ganho, sabe? A igreja, Deus, posso assim dizer, é um espírito. Deus está conosco sempre. As pessoas dizem que o céu, sei lá, existe, Deus está no céu, mas Deus não está no céu, está aqui conosco. Então, isso talvez para dizer que a igreja é muito importante, porque nós nos sentimos livres. Eu, quando não vou à igreja, eu me sinto meio assim, bem apertada. Eu já faltei duas vezes na oração, eu mandei desculpas, eu mandei mensagem, desculpa pai, porque eu não pude aparecer, eu vou pregar 3 dias, próxima semana. Porque eu valorizo aquilo e eu acho que é muito importante a igreja. Ok, muito obrigado. Quem vai falar aí? Olá, tudo bom? Boa tarde. Boa tarde. É a primeira vez no programa, né? Fica lá de pé para o pessoal lá de casa apreciar esse seu vestido bonito. Obrigada. Boa tarde, chamo-me Nélzia. Sou da Zona Verde. Gostaria de mandar um beijo para todos que me conhecem, que estão a assistir, para os meus pais principalmente. E gostaria de dizer para todos, né, que possam me seguir no Instagram, Nélzia Brantes. E para falar do tema, né, eu não vou falar muita coisa. Só queria dizer que a igreja é muito importante, porque há pessoas que tinham vícios, agora já deixaram, principalmente os jovens. Estamos numa sociedade em que muitos jovens agora fumam, consomem muitos estupefacientes, mas através da igreja eles saem da má vida e podem conviver com a sociedade. Obrigada. Muito obrigado, muito bom. Fala aí, como está? Estou muito bem. Você quase que apanhava uma PPF, né? Sim, faltava pouco. Fala lá, vizinho.
Beijinhos para casa, para toda a família, para namorado, para minha amiga que hoje completa mais um ano de vida. Mas... Como é que chama a sua amiga? Neide. Ah, pra... Hélio, tem música aí? Não fica bem? Cantar para... Aí está, fica de pé então. Epa, tem mais alguém que faz anos aqui? Tem quem? Então levanta lá para cantar de vez. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá. Vamos lá. Hoje é dia de festa, cantam as nossas almas para uma salva de palmas. Ok. Epa, espero que estejam a receber os parabéns. Como é que se chama a sua prima? Fala, fala aí no microfone. Maria Fenias Mwambi. Maria? Fenias Mwambi. Parabéns, feliz aniversário, minha querida. Ei, como é que é a sua prima? Fala aí no microfone. Desejar um feliz aniversário. Para quem? Para Nilza Cândida Almoço. Ok, agora passa aí. Passa o microfone. Fala aí, minha querida. Sim, já vim mandado bichinhos a dizer que a importância da igreja é o tema 2. Para mim, igreja é muito boa porque ela vem para educar o homem. Se não tivéssemos a igreja, haveria muita criminalidade. E as pessoas iam fazer coisas que não dão e não iam ter remorsos. Não iam dizer, mas o que será de mim amanhã? Será que é de ir para o céu? Será que vou para o inferno? Porque muitas das vezes depois já há remorso. Então a igreja é muito bom porque ela educa muitos jovens na sociedade. Alguns que estavam na droga, por terem apanhado pessoas para lhes dizerem que existe Deus, existe aquela pessoa que está sempre conosco. Quando nós estamos atrás, a pessoa está sempre em frente. Então deixa isso porque não é correto. Epa, acabaram mudando por causa disso. A igreja é muito boa. Só existem muitas igrejas que acabam tirando a fé das pessoas por causa daquilo que fazem na igreja, por causa daquilo que falam. Então as pessoas acabam dizendo, esse Deus não existe. Por que eu tenho que fazer isto se o tal Deus não existe? Isso é que tira a fé das pessoas, mas a igreja em si é muito boa. Ok, quem vai falar aí? Fala aí. Vamos lá. Boa tarde. Podes ficar de pé, por favor. Tens uma t-shirt muito bonita. Gosto muito da figura. Estás no ar, vamos lá. Boa tarde. Aqui é o boi mascarado. Como é que é? O bolo mascarado? Boi mascarado. O boi mascarado? Aí é. Fala lá, Marli, bolo, boi mascarado. Vamos lá. Sim, direto ao tema. A importância da igreja é de alimentar a nossa alma, fortificar a nossa alma. Nem pindas. Não tenho muitas palavras a dizer. Mas é importante. É importante, sim. Muito obrigado. Quem vai falar aí? Daqui a pouco vamos abrir as linhas e você aí de casa vai poder ligar também. Quem vai falar? Olá. Boa tarde. Boa tarde. Sim, sem fugir com a regra, igreja é importante para uma sociedade melhor. Mas... Pode ficar de pé? Há certas igrejas... É uma saia bonita. Obrigada. Fala aí. Há certas igrejas que aproveitam-se da importância real da igreja para fazer com que as pessoas percam fé. Sim, não só percam fé, como para alguns pastores beneficiam-se daquela fé das pessoas. Dizem para as pessoas tirarem algum dízimo, dízimos até acima do gozo, acima do, sim, do salário, acima do... Como é que é? Sim, existe. Dízimo não são 10%? Sim, são 10%, mas... Se formos a ver, as igrejas agora fazem, o que fazem? Fazem, já tem lá o dízimo, já determinam o dízimo, o seu próprio dízimo. Ok, já tem uma tabela, é isso sim, que você está dizendo? Sim, sim, sim. Você está nervosa, minha querida? Eu não estou. Não? Eu não estou. Sim. Ok. Sim, eu queria dizer, sim, só. Ok, muito obrigado. Jamila, eu quero te ouvir falar. Você vai falar? Fala aí, porque ainda temos uma matéria que vamos fazer, aliás, como fazer na rua, ok? Vamos lá falar, fala aí. Boa tarde, Vidas. Boa tarde, Moçambique. Manda beijos para a igreja IDV. Manda beijos para o meu amigo Pereme. Manda beijos para a minha cara metade. É meu gêmeo.
Nada a ver. Dizer que a igreja é muito importante. Isto por quê? Porque posso dizer que nós jovens, praticamente nesse tempo de agora, naquilo que estamos a viver, no momento, posso dizer que estamos num perigo. Qual é o muito perigo? Importante em que os jovens... Qual é o perigo? O perigo é com muita facilidade em que os jovens possam deixar de buscar a Deus, mas sim para buscar a vida mundana. Isto porque é muito difícil hoje em dia tu encontrares um jovem convidar para uma vigília dos jovens aceitar. Mas se tu convidas a uma barraca, a pessoa não pensa duas vezes, mas vai. Mas quem tem na barraca que anima? As pessoas bebem. A pessoa, se eu lhe convido das 18, eu posso dizer, vamos entrar às 18 para ser às 6. A pessoa não vai aceitar. Ah, é? Porque trata-se de igreja. Okay. Mas se trata-se de dinheiro, porque lá tem música, lá tem carne de porco, lá tem vários tipos de bebida. A pessoa sente-se à vontade. Mas admiro muito também os jovens que estão na igreja, porque muitas igrejas agora, principalmente a Assembleia, lá são muitos jovens que estão a pregar, são muitos jovens que estão a passar a mensagem para outros jovens. E aconselhar aos jovens que... Porque tem certos jovens que dizem, eu tenho Deus, não preciso de ir à igreja. Mas ir à igreja é muito importante, porque a palavra que tu buscas lá é diferente da palavra que tu buscas fora da igreja. Okay. A igreja é muito construtiva. Ok, sim, eu vou falar com mais um daqui e um daqui. Vamos à matéria e voltamos depois para abrir as linhas, ok? Você vai falar agora, minha querida, fala lá. Tamira, prepara-se, a seguir isso vamos ver a nossa matéria, ok? Vamos lá. Boa tarde, aqui é a Lúcia Angélio Nguambi. Aproveitar e mandar beijinhos para os meus pais, para todos que estão a me ver lá em casa. Sim, para mim a igreja também é muito importante, porque há pessoas que não rezam. Um dia fui num velório, o senhor não rezava, o senhor que faleceu não rezava. E quem rezava era a nora e o filho. Então, pessoas da igreja, os pastores, aqueles, não foram para o enterro. O pastor negou, disse, eu não posso ir, porque o senhor não rezava. Quem rezava aqui na igreja era a nora e o filho. Então, quando chegamos lá, foi uma grande vergonha. Então, a igreja não foi? Não foi, porque o senhor não rezava. O senhor que faleceu? O filho não rezava, sim. Então, a igreja foi Os irmãos da igreja fala não. No microfone, minha querida. Sim, os irmãos da igreja não foram para o cemitério. Isso tipo, foi triste. O senhor não rezava, sei lá o que, preferia beber ao invés da igreja. Já para mim, eu acho que a igreja é muito importante. Então, temos que ir à igreja, sim. E também não é só ir à igreja. Porque o que adianta você vai à igreja e não buscar nada? Aqui eu posso ir à igreja, ficar lá. Só sentar assim, olhar, não entrar nada aqui na cabeça, então... Tipo escola há muito tempo, né? Sim. Sentar e não entrar nada. Sim, é isso, para mim a igreja é importante, sim. Obrigada. Ok. Sim, pode falar no microfone. Desculpa, queria interferir naquilo que ela disse. Para mim, esse pastor é um pirata. Primeiro, quem conhece a Deus, sim, é pirata. Quem conhece a Deus de verdade, sim. Quem busca Deus, sabe que não pode devolver o mal pelo mal. Aquela pessoa já não existe. Ele é que tinha que estar ali a pregar. Então não faz sentido ele dizer que não vai porque aquela pessoa não ia à igreja. Se a nora ia à igreja. Esse pastor para mim é pirata, sim. Ok, vamos lá, Jamira, vamos lá, para... Segura aí, jovem, segura aí, vamos lá. Olá, Pinta, saudações à minha família em Guane, Balói, Balate, entre outros. Eu acho que tens uma blusa gira, não acha? Ah. Vias ficar de pé. Aí tá, vamos lá. Tem que falar assim? Sim, só para ficares mais à vontade. Primeiro eu não gosto muito de falar de coisas abstratas, vou falar de coisas concretas. Que sociedade é essa que a igreja é importante? Estamos a falar de sociedade no modo geral, mas eu vou me centralizar, vou falar de sociedade africana. Vou falar do seu objetivo, do seu escopo central sobre a igreja. A igreja, quando começou a efetivar-se em África, não tinha esse papel tão bonito que é a questão moral, questão de valores éticos, não tinha esse papel. A igreja, quando chegou em África, tinha um papel de colonizar o africano, tinha um papel de... poder ter domínio dele, o pensamento e outras coisas mais. Quer dizer, nós não devemos estar aqui a viajar sobre as coisas tão maravilhosas que a igreja tem. Só que o papel da igreja vem mudando assim ao longo do tempo.
Acredito que agora, com as igrejas atuais, quer elas internacionais, quer elas nacionais, tenham um foco que é a questão do comportamento, a questão do homem, o homem como relação com outro homem, o homem como relação com a natureza e com o ambiente. Quer dizer, as igrejas devem ajudar o homem a terem consciência de como deve viver numa determinada sociedade. Na priori, eu podia dizer que eu vou à igreja para não ser enterrado como cão, como dizia a outra. Eu vou à igreja para não ser enterrado como cão. Isso quer dizer o quê? Que as pessoas não vão à igreja porque querem a tal bênção de Deus, mas para não serem mal vistas pela sociedade, estás a ver? Por exemplo, eu sou laica. Não acredito em Deus, mas respeito a quem acredita em Deus. Porque eu tenho muitas dúvidas sobre Deus. Eu posso até perguntar, certas pessoas estão aqui que creem em Deus e até podem dar a vida por Deus. Mas eu questiono, mas quem é esse Deus? Fé, o que é fé? Então muitas questões podem vir por detrás de tudo isso. Silêncio. Ei, segura isso, fala aí, minha querida. Sim, são muitas questões que podem vir sobre isso, porque eu posso até perguntar a ele que vai dizer fé é acreditar em coisas visíveis e invisíveis. Uma definição muito abstrata, acreditar em coisas invisíveis e não invisíveis, damn, não tem sentido nenhum. Quer dizer, a igreja é uma instituição como escola, a igreja é uma instituição como um parlamento, a igreja é uma instituição como qualquer coisa. Não sei se vocês percebem, a igreja é uma instituição que vem para ordenar a questão do mundo e o homem. E as pessoas não devem colocar as suas vidas na igreja, sua mão na igreja. A questão das igrejas atuais, como a Universal, entre outros brasileiros, que levam a questão do dízimo como se fosse uma questão semanal. Eu leio a Bíblia, por isso que falo de igreja. Não sou cristã, não vou à igreja, mas eu leio a Bíblia para entender. Acredito que existem muitos cristãos aqui que não leem a Bíblia. O dízimo é uma oferta que tu entregas mensalmente. Quer dizer, no final do mês tu entregas dízimo. E não é necessário que seja dinheiro. Dízimo é tudo aquilo que tu consegues depois de um determinado trabalho no fim do mês. Mas o que eu vejo agora, as igrejas exigem dinheiro. Eles querem um benefício monetário e econômico sobre tudo isso. Então as igrejas vêm perdendo seus valores. Sabemos que a sociedade tem crise de valores, mas nós olhamos a igreja como tal centro e tal templo de que pode sim conservar esses valores, mas não é visto agora na sociedade. E temos que questionar que igreja é essa? Será que a igreja perdeu o seu papel original? Será que na verdade nós que vamos à igreja vamos crer naquele Deus, o primeiro Deus que as pessoas falaram? São muitas questões que nós temos que colocar a nós próprios para nós responder muitas questões que poderão satisfazer a todos nós. Estás a perceber? Então, o que deveria ser o papel é que deveria ser o tema. Qual deveria ser o papel da igreja? Porque o papel da igreja não está a ser efetivado. Muito obrigado. Ok, eu que agradeço. Então é assim, nós fomos à rua, fomos fazer uma matéria, vamos lá ver e daqui a pouco você vai poder ligar para nós para deixar ficar também o seu parecer, ok? Até já! Para o tema de hoje, a nossa equipe foi para a rua saber dos jovens se a igreja é importante ou não nas suas vidas. Sim, é muito importante. É muito importante. É muito importante, sim. Acho, sim. É muito importante. Eu acho que é importante. É importante, sim. Porque na igreja aprendemos muitas coisas. Aprendemos a palavra de Deus. Aprendemos a palavra de Deus não só... A igreja na vida de um jovem faz muita diferença no comportamento, atitudes. Há muito ensino na igreja. É muito importante porque na igreja aprendemos certas coisas. Aprendemos a respeitar os nossos pais. Aprendemos como devemos nos respeitar nós, sendo irmãos da igreja, nesse caso. Porque eu acho que o jovem precisa aprender mais sobre Deus, porque Deus existe de verdade. Porque é na base da igreja que muitos jovens podem fugir de muitos vícios, podem encontrar a salvação na igreja. Porque a igreja dá uma direção, ou seja, um certo comportamento daquela que pode ser a atitude de um jovem ou a postura de um jovem. E procuramos saber também se os jovens têm aderido às igrejas. Não têm aderido muito à igreja. Eu acho que não, a maioria não. Eu sou uma delas, né? Acho que sim. Eu acredito que sim, os jovens de hoje em dia têm ido à igreja, assim, porque muitos evangelizam, muitos falam de Deus. Isso não é tão frequente para os jovens, porque nós jovens de agora estamos cheios de vícios, então preferimos fugir das igrejas para alimentar o vício, mas... Poucos jovens aderem às igrejas. Não muito,
porque muitos jovens, como nós sabemos, estão desviados, eles estão no mundo e eu acho que isso influencia muito, as amizades influenciou muito para que eles não possam aderir à igreja e também a essência da família, porque isso parte desde a família, desde a educação da família, para que os jovens possam crescer no meio religioso. Por um lado chega a ser falta de interesse e também amizades. Muitos jovens, eles não aderem à igreja porque acham que os outros amigos vão chamar de matrecos, nomes, sei lá quanto, muitas coisas. Falta-nos Deus, né? Nosso coração, pois todos nós agora, né? Não aderimos à igreja, aderimos mais a diversões, curtição, essas coisas. E nos esquecemos de nos aproximarmos a Deus. Eu acho que falta de interesse na parte dos jovens, porque eu tenho visto muitos grupos evangelísticos que andam por aí a evangelizar os jovens, só que eles pura e simplesmente ignoram e não aceitam esse tipo de coisas. Talvez por perder noites, então muitos acabam não indo. Mas afinal, o que é que se deve fazer para que os jovens adiram às igrejas? Evangelizar, procurar conhecer mais a vida dos jovens, procurar entreter os jovens. É que jovem é muito divertido, gosta de coisas divertidas. Então talvez procurar uma forma de na igreja verem programas que têm muito mais a ver com os jovens, que animam mais os jovens. Eu acho que temos sempre que fazer convite aos nossos amigos, não devemos desistir. Temos sempre que chamar eles, aproximar a eles à igreja para poder aderir e aproximarmos-nos a Deus. O que se pode fazer, no meu ponto de vista, é nós, sendo da igreja, devemos mais pregar para os jovens, porque na igreja nós aprendemos tanta coisa mesmo. Aprendemos a amar a Jesus Cristo em primeiro lugar. E aprendemos a respeitar os nossos pais. Aprendemos muita coisa como parte da vida, nesse caso. Eu acho que os jovens devem evangelizar mais, espalharem mais panfletos pelas ruas, falarem mais de Deus, porque eles vão, através daí, eles vão ver que Deus existe de verdade. Eu acho que nós devemos apostar mais na evangelização, evangelizar os jovens, para que os jovens possam aderir mais às igrejas e que possam deixar os vícios evangelizando. Para que os jovens possam ganhar interesse pela igreja, eu acho que nós devemos promover mais campanhas evangelísticas e fazer perceber aos jovens que o mundo em Cristo, ou seja, a vida cristã, é muito diferente da vida do mundo e que lá é melhor do que estar aqui no mundo. E no final, os nossos telespectadores deixaram ficar um conselho para a juventude. O conselho que deixaria ficar é: a igreja é importante e aprendemos lá muita coisa, uma delas é a salvação. A palavra de Deus diz que a salvação ela vem através de Jesus. Se nós não termos Jesus, não temos como ganhar a salvação. Então primeiro é a salvação, as nossas almas. É sempre bom estarmos perto de Deus, não nos aproximarmos ao nosso Deus, porque temos uma preocupação, porque estamos a passar por dificuldades, daí é que nos lembramos a Deus. É sempre bom chegarmos perto. Apelo a todos os jovens para participarem nas igrejas, porque isso é muito importante. Nós lá vamos, além de buscar o respeito, vamos buscar a nossa salvação. E eu apelo a todos os jovens que possam ir à igreja, porque é muito importante rezar. Eu vou falar para os jovens que devem ir à igreja, qualquer igreja que seja, eles vão escolher qual é a igreja melhor, porque o mundo está a se acabar mesmo. Só que as pessoas podem pensar que, ah não, isso é brincadeira, nós estamos a viver, Deus não existe, Deus existe e salvação existe de verdade. Então eu acho que as pessoas devem se entregar mais a Deus. Eu apelo a todos os jovens que não vão à igreja, para que vão à igreja, e é na igreja que possam encontrar a sua salvação, porque nós nesse mundo estamos de passagem e nós precisamos de preparar o nosso futuro, o nosso destino. Nós sabemos para onde vamos, então sabendo que nesse mundo estamos de passagem, precisamos preparar o que é o nosso destino, a nossa caminhada, porque a caminhada acho que ainda é longa para nós. Para todos aqueles jovens que não aderem às igrejas, eu quero dizer que primeiro, eles não sabem o que perdem.
Jesus está muito perto, ele já está a voltar. Então, eu não gostaria que ficassem pessoas aqui a sofrer enquanto nós estamos lá na melhor vida. Então, eu convidaria eles que fossem a uma igreja e que conhecessem a verdade, que abandonassem ao mundo. Deixo beijos e abraços para meus familiares e principalmente a minha mãe. Mãe, um beijinho para minha mãe, meus irmãos, né? Toda a minha família. Vou mandar beijinhos para minha mãe, dizer que lhe amo muito. Eu mando cumprimento a toda a minha família, a Manazinha, a minha mãe, Catarina, o meu pai, Samuel, a todos da família Jambo e família Suarira. Mando beijo para todos que me conhecem, em especial para o meu irmão Kenneth. Ok! Ok, muito bom! Muito bom, estamos de volta e agora vamos falar com o pessoal aí de casa. Eu quero ouvir aí o pessoal aí de casa, ok? Mas antes disso, quem queria discutir aqui? Mas deixa ela falar primeiro, ok? Fala aí, fala aí. Boa tarde, chamo-me Amélia. Pode ficar de pé, Amélia. Boa tarde, chamo-me Amélia. Amélia da Elite, mas vou aproveitar e mandar beijinho para minha mãe querida, dizer que amo muito a ela. Ela está a ver o canal? Você avisou? Não, agora está no trabalho. Ah, ok, vamos lá, vamos lá. Bem, criticando no que a Jamila disse, na verdade a igreja não é tão assim, empresa, como ela está a dizer, não. Não é assim, o dinheiro fala, que a gente tiramos na igreja é para a construção da igreja. Compramos velas na igreja. Sim, mas penso que fala que Okay. Compramos velas na igreja, muita coisa necessita a igreja, na verdade. Porque se ela fala assim, como se a igreja fosse na verdade, uma empresa, talvez que fabrica dinheiro, neste caso. Uma pessoa que ainda não foi na igreja, ainda está a pensar em ir na igreja, vai ficar longe. Vai pensar que a igreja só sabe levar dinheiro dos crentes, neste caso. Mas, na verdade, não é assim. Ok, muito obrigado. Fala aí. Boa tarde, pindas. Boa tarde. Mandar beijinho. Ô, Hélio, coloca aí o número, Hélio. Hélio, coloca aí o número. Ok, vamos lá. Boa tarde. Mandar beijinhos para minha mãe, para minha irmã Arcília e minha cunhada Dórcia. Okay. Dizer que a igreja é muito importante. A igreja ajuda na construção do homem. A igreja educa. E se alguém, Deus em si, dá a oportunidade da pessoa escolher o que quer seguir. Sim ou não? Então, cada um vai escolher o que quer, se quer um lado ou outro. Deus não obriga a isso, porque não vai valer nada a mim ir à igreja. Quando eu sei que eu só vou lá para aquecer o banco, ocupar espaço. Então, estaria a ser em vão. Então, se você vê que é preferível você ficar em casa, eu não te encorajo, mas você ir à igreja, você será pior que a pessoa que está fora na baraca. Muito bom. Agora segura aí que eu tenho alguém em linha. Boa tarde! Alô? Boa tarde. De quem é essa voz? Matilde Bernardo. De onde é que nos fala? Mafalala. Desculpa, pode falar um pouco alto, faz favor? Mafalala. Sim, sim. Em relação ao nosso tema. Eu tenho uma opinião. A igreja é muito importante para os jovens. Eu vou pedir só para baixar o volume do seu televisor, tá bem? Certo. Para facilitar a nossa comunicação. Ok? Pode continuar? É muito importante para os jovens. Sim. Porque ajuda no seu desenvolvimento juvenil. Cada jovem, normalmente, gosta muito de brincar. Pensa de quê? Pensa que namorar é transar, que quando não sabe que está a fornicar, está a estragar para ele próprio, entendeu? Então, eu acho que cada jovem tem que aprender a se valorizar. O seu corpo tem que ser o templo de Deus. É daí que muitos vão ter casamentos. Eu hoje namoro com uma pessoa. Ele amanhã são amigos. Amanhã vai dizer, aquela ali já foi minha. Mas se eu estar no dedo de Deus, isso, nada disso vai acontecer. Ok, é tudo? É tudo, obrigada. Beijo, abraço, vamos para quem? Minha mãe e minha família. Muito obrigado pela sua chamada, ok? Yes. Continuação do ótimo dia da nossa companhia. Alguém mais quer queixar, né? Queixa lá, fala aí. Boa tarde. Boa tarde. Primeiro, mandar beijinhos à minha filha que está me vendo neste momento. Segundo, Maria de Fátima Sérgio Pelém. Qual
Quantos anos tem? 6 anos. É uma bebezinha ainda. Beijinhos para ela, vamos lá. Obrigada. E dar também beijinhos à minha vizinha, tia Amélia. E mandar beijinhos aos meus pais que não estão a me ver neste momento. E dizer que a igreja é muito importante na vida de um jovem. Por quê? Recebendo Jesus enquanto ainda é jovem, você que é jovem é quem irá estar no lugar daqueles vovós que não terão mais força. É quem você que irá levar a palavra de Deus avante. Você jovem é quem irá saber como andar no caminho e, sendo que já recebeste Jesus, já tens um discernimento do Espírito Santo dentro de ti, saberás te guardar. Dizer que um jovem que já recebeu a Deus sabe como andar, sabe que ele é um santuário de Deus, sabe que antes de eu, podemos ter um relacionamento dentro da igreja, conforme os ensinamentos da minha igreja. Eu posso ter um jovem na igreja gostar de mim? Não posso ir cair com aquele jovem. Como antes tem cair? Cair é o quê? Deitarmos. Deitar relacionamentos sexuais. Como é que é? Relacionamentos sexuais. Ah, ok. Antes de eu levar um moço a apresentar o meu pastor. Okay. Ou seja, os diáconos da igreja. Dizer que primeiro tem que apresentar a eles e nos dar os conselhos. Eu, como jovem, gosto daquele lado. Porque me ensina alguma coisa. Não sou gasta antes do tempo. Vou dizer assim. Ok, segura aí. Tem alguém ali? Boa tarde. Boa tarde. Alô? Alô? Boa tarde. De quem é essa voz? Sim, estou falando com o senhor Remúcio. De onde é que nos fala? Sim, da Zona Verde. Zona Verde. Da Zona Verde. Como é que está a tarde aí? Está tudo normal. Está normal. Em relação ao nosso tema, meu caro. Sim, é o seguinte. Tenho pouco crédito, mas queria dizer que a moça que falou das perguntas que pode lançar, as colegas não responderem, ou dizer que ela lê muita filosofia, mas não pode acreditar muito em tudo que ela lê. Desculpa, não percebemos. Assim, como é que é? A moça que falou que tem perguntas que pode lançar para colegas aí e não responder sobre Deus, porque Deus não existe, o que é essas coisas? Sim. Sim, queria dizer que ela lê muita filosofia e ela ler é bom, mas ela não pode acreditar em tudo que ela lê. Ok. Sim, e dizer que a igreja é importante para o homem. Muito obrigado. Porque é da igreja que nós conseguimos conviver com os outros. Muito obrigado. Eu acredito que se não fosse a igreja, o mundo estaria de pernas para o ar. É através da igreja que hoje a pessoa tem medo de pecar, ou quer de matar o outro, de ofender o outro. Porque sabe que se mata ou ofende ou algo contrário, né? Vai entrar em conflito com a igreja, ou seja, com a justiça. Não vamos se preocupar em querer saber se Deus existe ou não existe, mas sim em conviver com esse que é o objetivo da igreja. Porque as igrejas, quando surgem depois da Segunda Guerra Mundial, surgiram para unir mais as pessoas através do conflito, para esquecer tudo que é aquilo que aconteceu no passado. Só que os pastores de agora é que chegam a revirar o objetivo da igreja, colocando o dinheiro mais em frente. Ok. Não sei se está... Sim, é exatamente sim. Isso que eu tinha para falar. Os beijos e abraços vão para quem? Ah, vou para a minha mãe e todos os meus irmãos. Muito obrigado. Obrigado pela sua intervenção. Continuação do ótimo dia na nossa companhia. Não, obrigado. Fala aí, Metical. Vamos lá. Faz penal. Você queria... Levantar? Sim. Não, não, fica à vontade. Você é um suega, né? É, boa tarde a todo mundo. Mas levanta lá, ouvi que tem um chapéu novo. Não, não, pintas, não, não. Levanta lá, levanta lá. Pintas. Metical é um jovem. É, boa tarde a todo mundo aí de casa. Mandar um grande abraço à minha irmã, minha mãe, minha avó. É, a todos que me conhecem. A dama, né? Nada. Um abraço muito grande também. Para ela? É. Como é que ela se chama? Pintas. Calma aí. Ok, vamos lá, tema. É o seguinte. Eu não acredito. Como é que se diz aí? Qual é a importância da igreja? Eu acho que uma igreja não tem tanta importância assim para os jovens, né? Ou seja, para o mundo inteiro. Porque, por exemplo, vai-se falar de dízimo. Dizem que terá dízimo, amanhã tu terá muito dinheiro. Eu entrego o dinheiro naquele exato momento, amanhã acordo pobre. O que é isso? A gente. Isso não podemos comparar. Espera aí. O seu amanhã, você entende que é você acordar e ter dinheiro de assim? É que dizem o mesmo, né? Dizem que tu quer ter dinheiro, né? Tu não está concentrado nisso, aquilo, isso. Então, para tu se concentrar melhor, para tu tiver o Deus na tua casa presente, tira o dinheiro. Mas eu acho que isso está muito errado, porque nem o Deus, quando pregou a igreja ao mundo, então diz que para a pessoa meter na tua casa, tens que pagar dinheiro.
entendeu? Eu acho que aquilo é muito errado. Muito bom. Tenho alguém em linha. Boa tarde. Segura aí. Boa tarde. Vamos fazer assim. Eu falo aqui e falo lá em casa, ok? Boa tarde. Tá sim, boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. De quem é essa voz? Roberto. De onde é que nos fala? Bairro de Mangoni. Em relação ao nosso tema, meu caro. Sim, eu gostaria de deixar tal meu parecer. Concordar um bocado com uma dessas jovens que disse que a igreja não é tão importante por aí. É assim, na altura, a igreja tinha um papel que era de pacificar as massas. Eu convido a cada um de todos que estão aí a procurar saber mais sobre o historial da igreja. Ok. Sim, a procurar saber mais sobre o historial da igreja. Antes também deixar outra parte que eu não concordo com uma das pessoas que está aí é dizer que Deus não existe. Há uma coisa, ele existe sim, mas agora resta saber como é que ele é interpretado cá. Então, existem muitas pessoas que interpretam Deus da sua forma, a ver, na minha forma de ver. Ok. Os beijos e abraços. Ok. Parece que perdemos nosso telespectador, mas ficou essencial. Mas tenho um em casa. Posso acordar? Quer dizer, acordar não. Posso? É o Hélio. Manda-me acordar toda hora. Boa tarde. Alô? Alô? Boa tarde. Epa, estás no ar, Evaristo, vamos lá. Boa tarde. Boa tarde. Vou pedir antes para afinar um pouco o volume do seu receptor, ok? Do seu televisor. Sim. De quem é essa voz? Francisco. De onde é que nos fala, senhor Francisco? Eu falo de Boane. Boane? Sim, Boane. Onde está a vila aí? Sim, ah, está tudo bem. Tá, né? Em relação ao nosso tema. Em relação ao nosso tema, eu quero apelar um pouco, tá vendo? Há uma moça ali disse que aquilo é igreja, não, como é que ele pode fazer perguntas ali? É ler a Bíblia sem explicação. A pessoa ler só, sem explicação, nunca ele vai entender a importância da Bíblia. Ele tem que ter uma pessoa lhe explicar, não é só ler e interpretar. Está vendo? É como numa escola. Você pode apanhar um livro, você pegar o livro, ler. Você vai ler aquele livro. Vai entender, mas o que significa? É por isso que ali puseram professor para explicar. Tá vendo? Deus existe na realidade. Só para ele amanhecer, se movimentar. É poder de Deus. É poder de Deus. Ele não pode falar assim. Na realidade, Deus existe. Muito obrigado. Os beijos e abraços vão para quem? Ah, para minha esposa, meus filhos. Muito obrigado pela sua chamada. Continuação do ótimo dia na nossa companhia, ok? Obrigado. Muito obrigado. Boa tarde. Fala aí, Varisto. É assim. Estás no ar. Vou dar continuidade à minha oratória. Alguns têm a dúvida da existência de Deus. Eu, quanto a isso, não duvido. E afirmo, Deus existe. Não vamos criar aqui certas provas de umas duas para mostrar Deus. Deus existe, acabou para mim, é isso. É assim, o que aqui está-se a discutir, o que eu consigo perceber, é que discute-se a questão dos preceitos dos homens. O que nós temos visto na igreja. Na igreja, atualmente, não se tem introduzido ou não se tem pregado o evangelho de Cristo, mas sim as vontades dos pastores. Não todas as igrejas, mas em muitas delas, por exemplo, a questão do dízimo que aqui se tratou, tem-se cobrado de uma forma tão ilegítima. Dízimo é a décima parte daquilo que um crente conseguiu ganhar durante o mês. E cabe ao mesmo retribuir a Deus. Então, meus senhores, o que eu posso exortar a todos vós é que não se deixem levar pelos pastores, mas sim pelo evangelho. Não creiam
naquilo que os pastores dizem, enquanto não esteja escrito. Nós devemos crer na palavra de Deus e não nos pastores. Se eles contrariam a palavra, não merece a nossa atenção. O que deve ser feito é a vontade de Deus. Aí, o único problema, então, é o dízimo, não é a igreja. O problema não é sobre o dízimo. Nós estamos a falar sobre igreja. Sobre igreja. É importante ou não é? A igreja é muito importante. É importante. É importantíssima. Ok, muito bom. Então, ok, vamos lá, Ipenado. Vamos lá para irmos a um intervalo. Fala aí. Sim, para. Eu quero deixar bem claro. Quero deixar bem claro que não é que eu não acredito em Deus. Eu não acredito na providência de Deus. Quer dizer, não acredito no que dizem sobre Deus. Eu acredito que exista um ser que move o mundo, que criou tudo que nós estamos a ver. Mas sobre a providência dele, não acredito. Ligou alguém há bocado e disse que ela lê muito filosofia. É importante dizer que eu estou a fazer filosofia como curso. Essas questões que eu mandei aqui, eu não fiz depois de fazer filosofia. Eu já fazia antes de fazer filosofia. E um outro telespectador ligou a dizer que a Bíblia precisa ser ensinada. Nada a ver. A Bíblia é multiobjetiva. Quer dizer, alguém pode ler e encontrar o que quer entender. Quer dizer, nem mesmo o pastor foi dito por Deus que pode explicar sobre Bíblia. Qualquer um pode explicar sobre Bíblia. E qualquer um pode entender como quer entender sobre Bíblia. Não sei se percebem. Alguém aqui também dizia sobre o dízimo, como é usado o dízimo, é para a construção das igrejas, tal, tal. Eu vou à igreja, como havia dito, vou à igreja, mas não para ser inteirada como cão. Vou à igreja porque é para ver qual a situação e ter a autonomia de falar o que eu estou a falar agora. Um dia um pastor disse assim, entrega um dízimo, não sei o quê, e não sei, fogueira santa, não sei o quê, e disse, aquele cara que eu tenho é de um que entregou na igreja xixi, por causa de fogueira santa. Olha, as pessoas entregam os seus bens, mas não para o tal Deus, mas para uma pessoa que está em nossa frente e vai usufruir sobre os nossos objetos. Não sei se vocês percebem. Então nós temos que não acreditar no que as pessoas dizem, mas acreditar no evangelho como ele disse. O que vocês quiserem. Porque eu ok, muito bom, muito bom. Temos alguém em linha, já está à espera há muito tempo. Boa tarde. Boa tarde. Oh, boa tarde, Pintas. De quem é essa voz? Aqui é o Luís Júnior. Eu vou pedir para baixar um pouco o volume do seu receptor, está bem? Já está. Muito Luís obrigado. Júnior. Diz lá, meu caro. Sim. Pintas, a moça que está aí, ela ainda precisa crescer na parte espiritual, está a perceber? O que ela está a falar é que ela ainda não teve um bom ensinamento na parte bíblica. É uma parte que diz que nós não podemos... E diz que fala de Thomas, quando falam na Bíblia em Xangana, dizem Thomas e Macaulay Kushwana, está a perceber, né? E Jesus dizia o seguinte, quando Thomas falava que não acreditava que Jesus Cristo mesmo tivesse ressuscitado, está a perceber? Então, Jesus Cristo disse uma coisa a ele, não existirá, não deve existir mais outro além de ti, está a perceber? Que volte a não acreditar naquilo que vê, está a perceber? Que as pessoas não voltem nunca mais a quererem ser, tipo, a quererem ser uma colher cuchubona. É só acreditar naquilo que a Bíblia diz, ponto final. Você não anda a procurar, investigar, sei lá o quê. Acredite naquilo que a Bíblia diz. A Bíblia não precisa de dinheiro, a Bíblia não precisa de muitas coisas. É só crer só. Muito então, obrigado. Todas essas... Diz? Bom? Diz. Mas só perceber? Sim, diga. Sim. Ela é só crer. É só crer. Crer e fazer aquilo que a Bíblia diz. Não precisa andar a investigar nada, não precisa andar a desacreditar. É só acreditar naquilo que a Bíblia diz. Ok, tá muito obrigado. Exato. Os beijos e abraços? É, pois, meus beijos e abraços. Em primeiro, dizer a ela que tem que procurar encontrar uma pessoa para lhe dar ensinamentos bíblicos. A filosofia vem de Deus. Deus é que criou o homem, que criou a filosofia. Então, se o homem tenta contrariar aquilo que é de Deus, o mesmo homem está a se afogar no abismo. Então, que ele deve acreditar na Bíblia.
deixar essas coisas da filosofia aí do lado. Porque aquilo ali é um livro, são histórias, são o quê? É pensamento do homem aqui. É nada aqui. Ok. Eu só queria ir, só. Ok. Meu muito obrigado, ok? Ah, muito obrigado. Continuação do ótimo dia na nossa companhia. Fala, fala aí. É, sim, eu vou falar com mais... Vou falar com a Pilucha, mais duas pessoas, né? Vamos lá, fala aí. Boa tarde, Pintas. Boa tarde. Pode ficar de pé, minha querida. Tem junto a todo bonito, hein? Obrigada. Giro. Obrigada. Boa tarde. Boa tarde aí de casa para todos. Falar de tema, queria dizer que a igreja é muito importante, porque se não fosse importante, não existiria, claro. Para dizer que a igreja... Tipo, depende das igrejas. Eu sou momentana e eu acredito no meu Deus. Acredito que Deus, meu Deus, exista. E leio muito a Bíblia e acredito que as coisas que vêm na Bíblia é verdade. Eu só quero dizer isso. Que... Muito obrigado. Quem vai falar? Fala aí, minha querida. Boa tarde para todos. Boa tarde para lá em casa, minhas irmãs, minha mãe. E... Fala... Vamos lá, estás okay. No ar, estás no ar. Vamos lá. Certo. Dizer que... Igreja é muito importante. É? É, sim. Muito bom. É muito importante dizer que se nós estamos aqui na Terra é por um objetivo. Cada qual sabe, ou melhor, por mais que não saiba, cada qual sabe o caminho que quer seguir. Se eu vou à igreja, não implica que minha irmã pode ir, né? Eu antes pensava assim, se minha mãe é crente, ela fará a minha parte. Eu depois percebi que se ela vai à igreja, não é porque ela... o que ela faz, né? Não vai, como é que eu posso dizer? Não vai ser a mesma coisa, tipo, o que eu faço? Posso assim dizer? Yeah, mas é exatamente isso. É basicamente yeah. Isso, né? Yeah. Ok. Fala aí, deste lado é a última pessoa, né? Vamos lá. Ok, vamos lá. Fala, jovem. Sim, boa tarde. Boa tarde à plateia e aos que estão aí em casa. Mandar beijinhos para todos que me conhecem, Bardo Maguanini, especialmente para minha mãe, meu filho Bless. E assim, indo direto ao tema, eu gostaria de explicar uma coisa, de falar uma coisa. É assim, a Bíblia nos mostra, ou nos fala da Trindade Divina. A Trindade Divina que é Deus Pai, Deus Filho e o Deus Espírito Santo. Cada nome que nós encontramos no coiso, na Trindade Divina, tem a sua função. O Espírito Santo tem a sua função. O coiso, o Filho tem a sua função. O Pai tem a sua função. É a mesma coisa que Deus fez no ser humano. Nós temos aquilo que chamamos de cromologia, se não me engano, que é a Trindade do quê? Do ser humano. O ser humano é composto pela carne, espírito e a alma. E é uma coisa aqui que me intriga, é que o ser humano somente só se preocupa com a carne e a alma. Qual é a função do coisa da carne? A função da carne é de locomover-se, fazer exercício, aquela coisa, deslocar-se, essas coisinhas todas. Então, qual é a função da alma? A alma é desejar, ambiciar aquilo, mais aquilo. E do espírito? Qual é a função do espírito? A função do espírito é adorar a Deus. E nós temos que saber de uma coisa. Quando nós comemos, nós satisfazemos o quê? A nossa carne. Quando nós estamos no audito, quando nós estamos no Market X, nós satisfazemos o quê? A nossa alma. Então, como é que a gente faz para satisfazer o espírito? Como é que a gente faz para saciar o nosso espírito? Como é que a gente faz? Ouvindo a palavra de Deus, lendo a Bíblia. Não, essa é a parte do quê? É a função do quê? Do Espírito Santo. Jamira, você perguntou o quê? Fala aí no microfone. Perguntava ele, será que espírito existe? Existe espírito? Jamira, você acredita vendo, não? deixa ela responder. Eu sou muito empírica. Quer dizer, eu acredito em coisas pela experiência. Eu sou muito empírica. Eu preciso ver as coisas, provar, observar. A questão muito transcendental sobre metafísica, coisas além da física, eu não sou muito amiga delas. Eu preciso que a pessoa me dê prova das coisas.
Não quero coisas muito transcendentais. É uma verdadeira Tomé que está aqui à nossa trás. Sinceramente. Troca lá isso, Meticais. Não, deixa-me lá falar. Sou aristotélica. Sabe, o que aconteceu com Tomé foi o que disse aquele senhor que ligou. Tomé, sim, Shilan de Vale Thomas. O que aconteceu? Ei, deram o nickname ao Tomé. Ficou o quê? Ficou Tomás, é isso? Ah, é Tomé. É a incredulidade de Tomé. Thomas Schland. É assim, o que aconteceu com ele? É que ele deu, Jesus Cristo deu a sua aparição aos discípulos que estavam reunidos. Mas antes dele dar a sua aparição, foi avisado a Tomé que nós vimos Cristo e ele ressuscitou. Sabe o que Tomé disse? Disse que não, eu não acredito. Eu só vou acreditar vendo os furos, não sei como é que se diz, dos cravos que foram intermitidos aqui. Foi o que ele disse. Então Jesus Cristo apareceu enquanto já estavam todos reunidos ali. O Tomé também se fazia presente e disse: ó, homem de pouca fé, tu não acreditavas em mim? Queres acreditar vendo? Pega. O Tomé pegou ali nas mãos de Cristo e viu as marcas daquilo que havia se introduzido nas mãos de Cristo. E ele, a partir dali, creu. Pintas. Sim, sim. Fala aí. Pintas. Tá aquecer isso aqui, ó. Não se acredita. Fala aí. Não se acredita em Deus. Não se acredita em Deus. Mas nós acreditamos muito. Não se acredita em Deus? Porque a Jamila diz. Acabava de perguntar se existe o Espírito Santo. Não se acredita em Deus, naquilo que dizem, é outra dela. Mas eu quero perguntar, na tradição, aquilo que acontece que dizem, porque estão a passar, dizem a si mesmo, e evocam os espíritos. Quais são esses espíritos que estão a evocar? Obrigada. Se não existe um espírito, acreditam vendo, quando dizem, ah não, porque estava no cemitério e ia visitar o meu xará. Que xará se já morreu? Obrigada. Então, qual é esse xará, se é tradição? Será que introduz... viu-se? Um xará acordou, falou, se a pessoa quando morre, morreu. Agora, por que que se diz não acredita naquele espírito, se tem aqueles espíritos que quando uma pessoa morre e aparecem falando nos curandeiros? Agora, por que que se diz Deus não existe? Deus, você nunca vai ver Deus. Deus é algo que nós sentimos. Quando nós, é uma crença, quando nós estamos a orar, quando nós pregamos, nós sentimos a presença, nós sentimos a proteção dele. Pois tem que dizer que Deus não existe. Ok. Tá certo. Ok. Jamila. Tem que responder. Deixa-me atender só alguém que está em linha há muito tempo, vocês estão a distrair aqui. Alô, boa tarde. Alô, boa tarde. Alô. Antes de mais, quero pedir desculpas pela demora, ok? Boa tarde. Boa tarde. Sim. Boa tarde, Peter. Então, de onde é que nos fala? Alô? Alô? É o Pintas aqui. Ei, faz aí. Alô? Oi. Alô? Que? Eu estou a falar com quem? Está a falar com o Pintas. O que é que ele disse? Alô? Estou aqui, estou na TV. Epa, caiu a linha. Mas pode voltar, tem alguém? Boa tarde. Alô, boa tarde. Eu vou pedir a esse homem de som, é muito esperto. Quando a gente está a conversar, ele não põe música. Quando eu estou a falar com o pessoal aí de casa, ele bomba a música já, para mal a curtir o som, né? Afina aí um bocadinho. Alô? Alô, boa tarde. Alô? Epá, estamos com problemas aqui. Hélio, você consegue resolver isso? Alô? Alô, boa tarde. Boa tarde. De quem é essa voz? É Stefano. Eu vou pedir para falar um pouco só mais alto, ok? Stefano, estou a falar da cidade da Beira. Está a falar da cidade da Beira. Como é que está a sua fala? A cidade da Beira está tudo bem. Ok, muito bom. Em relação ao nosso tema? Já, o tema eu estou a gostar. Estou a gostar, o tema está tudo bem, mas eu queria salientar o seguinte. Sim? Alô? Sim. Está no ar. O livro de Deuteronômio 29 diz assim: as coisas cobertas são de Deus, encobertas é para vocês e vocês. Então, nós devemos saber que, na verdade, Deus existe. Ok. Não somos os primeiros, nem os últimos a desconfiarmos ou a confiarmos, mas temos que acreditar que Deus existe. Muito bom. Agora os beijos, abraços. Sim?
A igreja no meio, no nosso meio, é tão importante. Não interessa qual é o nome, qual é, mas nós todos temos que ir à igreja. Temos que ir à igreja. Sim, acreditar naquela igreja onde nós estamos, pedindo a Deus. Porque é o seguinte, no livro de Mateus 23, versos 1, está dizendo que os escribas e os fariseus, Jesus falava isso com os seus discípulos. Okay. São pessoas que levam os fardos, não podem imitar o que eles fazem, mas ouçam o que eles dizem que está dentro da Bíblia. Alô? Sim, estamos a ouvir. Sim, porque eles atam fardos pesados, entregam às outras pessoas enquanto eles são livres. Então temos que ter cuidado. Ok. Agora os beijos e abraços vão para quem? Alô? Sim, os beijos e abraços vão para quem? Para toda a minha família. Como é que ela se chama? Dona Belmira. Ok. Muito obrigado, então, pela sua chamada. Continuação do obrigado, outro dia da nossa companhia. Obrigado, também gostar do programa. Obrigado. Muito obrigado. Ok. Jamira, está bem. Fala penalto, vamos ao intervalo. Fala aí, penalto. Está bem. É assim, eu acho que a discussão não está igual por igual. Sim. Cada pessoa que liga, cada pessoa que fala aqui, cita uma parte da Bíblia. Eu não estou a citar nada. Vocês estão a citar Bíblias e nós não sabemos a credibilidade da Bíblia. Será que é real? Não sabemos, mas vamos deixar para lá. Vamos falar de um outro assunto. Você acredita na Bíblia também? Não, é que eu não estou a citar nada, eu estou a falar por conta própria. Okay. E está a ser injusto porque eles estão a citar alguma coisa. Imagina se eu digo, vamos discutir sobre Deus e tu não cita nada e eu não vou citar nada. Ninguém vai ser aqui a ganhar. Eu tomo a Bíblia não como um livro sagrado, mas como um livro científico que eu tenho que criticar e investigá-lo. Não como um livro sagrado. E eles estão a tomar a Bíblia como um livro sagrado. E quando tomamos alguma coisa como sagrado, é ouvir, obedecer e não fazer mais nada. E eu estou a tomar o livro como científico que eu devo investigar e criticar. Um outro ponto que alguém esteve aqui a falar que eu já ia me esquecendo era a questão de... Ela dizia o quê? Sobre a questão de tradição. Ela introduziu um debate muito importante. Antes de existir, talvez a historiografia vocês não conheçam, antes de existir a igreja como tal... Antes de existir a igreja como tal, cristã e outras igrejas, em África não rezava-se Deus como tal. Em África tinha um outro Deus, no sentido espiritual, sentido mais tradicional, os seus antepassados não rezavam Deus como tal. Começou-se a rezar Deus como tal. Quando Cristóvão Colombo, sabes quem é Cristóvão Colombo? Jamila, espera, sabes quem é? Defenda-te. Foi o primeiro. Foi o primeiro. Defenda-te. Foi o primeiro a chegar. Foi o primeiro a chegar a Moçambique. E ele não era um qualquer, não. Era um religioso católico. Veio aqui com a palavra de Deus para disseminar a palavra de Deus. Não só para criar essa coisa, essa bondade, como vocês estão a ver, a questão do comportamento ético e moral e valores e tal, mas era para colonizar o homem, estás a perceber? Então, quando o português saiu de Moçambique para voltar, no momento que voltaram, a igreja cristã ficou aqui e nós conhecemos a Deus por causa deles. Mas, Jamila, e agora tu discutes o que Deus, você está a dizer, nisso? Você leu. Okay, quem okay, nos garante okay, que okay, aquilo que você okay, leu, a pessoa okay, não mentiu. Okay, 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 o que você está, o que você está aí, a dizer, aí, o que você... Aí, aí, o que você aí está a dizer, segura você aí, leu, foi uma pessoa que foi buscar e escreveu. Temos que ir a um intervalo. Agora, não, temos garante, não, que essa, intervalo. Que essa o que eu estou a dizer é uma análise da história. É análise da história. Eu o que eu estou a escrever? Jamila, não. Jamila, vocês estão a citar história, a Bíblia. Escuta. É coisa do vocês, passado. Vocês estão a citar história a Bíblia. É uma coisa do passado. É importante, é importante. Eu não citei nada da Bíblia. A Bíblia é do presente. A Bíblia é do presente. Não, então. Mas o que acontece, o que se diz... Quem escreveu a Bíblia? Sabes quem escreveu a Bíblia? Sabes? Jamila. Sabes? Jamila, tu não podes fazer questões. Não, pode me dizer isso. Porque nós... Não. Nós não podemos fazer questões. Nós temos que procurar responder. Agora responda. Não, Jamila, espera. Jamila. Deixa ela falar, Jamila. Não arranca o microfone. Jamila, responda-me. A tradição é aquilo que todo mundo faz. Inaugurou-se uma escola, está-se a palhar. Aquilo que se faz, de onde é que vem?
Quem é essa pessoa que diz que o morto consegue te ouvir te todo ver? Mundo faz, você não porque essa é, nossa, é nossa gênese. Estás a perceber? Provendo, a questão de tradição. É nossa gênese. É que nem a igreja. É nossa tradição. Jamila, é que nem a igreja. É a nossa crença. Estás a perceber? É que nem a igreja. É a nossa crença. Ainda bem que falas isso. Não, Jamila. Quando não, inaugura não, uma escola, não, um hospital, chama um pastor para lá? Olha. Chama um padre quando inaugura uma igreja? Não! Não! Jamila! Chama os anciões, mano! Chama os anciões para estarem lá fazer não, o quê? Não, não, não! Porque essa é nossa gênese! Um é nossa tradição! Aquela sabedoria você... que o médico tem, provém de onde? Não, Jamila, até aí não vamos nos entender. Primeiro, você acredita... Jamila! O debate Jamila, continua! Jamila, o debate Jamila, espera! Jamila, espera! A Jamila acredita... Pintas, a Jamila acredita na Jamila. Tradição. Sim, ela acredita na tradição, mas não está querendo acreditar em Deus. Se ela não acredita nisso, nós não podemos contrariar a ela. É a crença dela, é aquilo que ela acredita que não existe. Tem uma parte na Bíblia que diz, não discuta com as pessoas. Se a pessoa não quer te entender, deixa. Deus é que vai responder. Ok, ok. Eu não quero que você aceite a Deus à força, não. Mas um dia você vai aceitar a Deus. Porque a qualquer momento você diz, oh meu Deus, eu acredito que é você hábito, faz isso. É hábito. Não, não é hábito. Se eu digo, ah, não é hábito. De onde é que vem esse Deus? Por que, que você pronuncia um nome? Por que você não diz, oh Cristóvão Colombo? Você diz, oh meu Deus. Por que ela não diz, oh Cristóvão Colombo? Ela diz, oh meu Deus. Que é esse Deus que ela diz? Jamila, você vai falar Deus. Rápido. Fala aí, fala aí, fala aí. Nós acreditamos num Deus vivo, Jamila. Deus existe. Ela nós disse acreditamos que num Deus ela, nos vê. Eu deveria dizer, oh, ela, Cristo é ela vai repetir. Ela vai repetir. Não, a Jamila disse que é um hábito dizer, oh meu Deus. Por que, que não diz, oh Cristóvão Colombo, oh René Descartes? Você é nisso que acredita. Era mais fácil. Seria mais fácil se ela acreditar mais na parte filosófica ou dizer o René Descartes ou uma coisa assim. Espera. Mas diz, oh meu Deus, espera. Que é esse Deus que está a dizer, oh meu tô Deus. Muito... Primeiro que há alguns filósofos que até nos trechos deles vê a palavra de Deus. Muitos filósofos que existem. Ok, Eli, vamos ao intervalo, ainda temos muita coisa e também boa aí, Pintas. Apareceu alguém. Que contraria a Bíblia, um filósofo Jamila, você quer falar que contraria sozinha, né? a Bíblia tem uma base. Ok, ok. A base, tem okay. Uma base, a Bíblia, como, é que é? Como ela vai contrariar se não a Bíblia? Hélio, vamos ao intervalo. Ok? Então é assim, pessoal, é assim. Eu falei que eu também tive esse debate e isso acabou tipo política, não se resolveu nada. Mas aqui... nós resolvemos alguma coisa porque aprendemos alguma coisa, ok? Agora vamos ao intervalo e voltamos já!